ao mesmo tempo faz parte. Eita! Né, ao mesmo tempo faz parte da mesma, do mesmo, mesma analisa do meio do cinema, como potencializar e usar a partir das possibilidades do meio, como fazer uma obra, um filme que vai mostrar coisas que não poderiam existir fora deste momento. A coisa que era interessante quando Gil mostrava o filme live, ela queria muitas vezes que a sincronização não foi totalmente síncrona, para ampliar as possibilidades da desconexão e da defasagem. Um pouco como quando você está ouvindo a música de Steve Reich, você pode ver que as diferentes vozes que ele vai trabalhar podem ser mais ou menos em fase ou contra fase. E muitas vezes, uma coisa que é interessante quando você vai utilizar 2 ou 3 ou 4 projetores de 16mm é que você pode ajustar a velocidade, diminuir ou fazer que vá ter um momento de conjunto onde tudo vai ser perfeitamente sincronizado, como na música, ou talvez pode ter variação que faz que o momento da projeção é quase um momento único, que participa mais do concerto, que da performance, que da reprodução sem filme. E ela fez esse filme no escuro, com laser? Não é com laser, é quando você sabe quando a luz que você faz é estoura no escuro. Na London Filmmakerscope, o lugar onde você projetava seus filmes era também um lugar totalmente preto. Só ele poderia usar isto para filmar. Só tinha uma polivalência do espaço que fazia que o espaço da mostra pudesse ter na rodilha, pudesse estar o espaço da produção de um filme ou de uma proposta. E o último filme que eu quero mostrar você é um filme de William Raban, que vai trabalhar também sobre a multitelas, e ele vai trabalhar só a partir de a tela. A tela é do projetor. Mas ele vai fazer uma coisa.